Festas e Eventos TV é um oferecimento de Formato, soluções inteligentes para seu ambiente corporativo. 3384-3900. O Chá com Fé acontece para unir mulheres que buscam cada vez mais a Deus e também para proporcionar momentos de descontração entre as mesmas. Vamos ver como foi a terceira edição. Já na terceira edição, o Chá com Fé, um encontro de mulheres que vão em busca da Palavra de Deus, tem feito cada vez mais sucesso. Vale relembrar a maneira inusitada como tudo começou. Essa ideia, ela surgiu através de um sonho. Eu estava dormindo numa noite e eu tive um sonho de fazer um evento para captar vidas, para que vidas fossem cheias da presença de Deus. Hoje nós temos aqui 300 mulheres, mas ele começou com 68 mulheres. E esse terceiro, ele veio realmente para mudar a história de vida dessas mulheres que estão aqui. Nós acreditamos que todas as mulheres que entraram neste lugar, elas vão sair daqui completamente transformadas pela glória de Deus. E nós queremos, de todo o nosso coração, que você aí em casa também receba desse amor de Deus, porque existe um lugar no seu coração que só Ele pode preencher. E que você possa ser totalmente cheia da alegria do Senhor sobre a sua vida. Que Deus te abençoe e ano que vem tem mais. Para compartilhar esse momento especial com mais pessoas, o evento tem um jeitinho bem peculiar. Nós damos uma xícara para a convidada e a pessoa que está convidando, ela compra a xícara dela e a xícara da sua convidada. E o convite para entrar aqui é uma xícara. Então a pessoa vem com a sua xícara para tomar aqui o seu cappuccino, para ouvir um louvor, para receber uma palavra. O Chá com Fé promove a aproximação das pessoas com Deus. Quando nós colocamos Deus em primeiro lugar, nós temos um lugar reservadinho para Ele, Ele vai fazer com que nós sejamos plenos. Então todas as funções que nós temos que desenvolver vão ficar aprimoradas e nós vamos viver de maneira excelente. Então, ao invés de caminharmos no nosso cotidiano mais ou menos, vamos viver de maneira excelente. Então é por isso que nós trouxemos essas mulheres tão lindas de Campo Grande, para mostrar a elas que é possível isso. As mulheres puderam cuidar do interior e também de sua beleza, com limpeza de pele e maquiagem da equipe O Boticário, que é parceira do evento. Então é o terceiro evento que a gente participa e, assim, é muito bom ver pessoas sendo transformadas, entrando aqui diferente, um momento mesmo de reflexão, de sentir a presença de Deus mesmo. E é muito bom ver a emoção, ver as pessoas sentindo Deus mesmo. Você vê. Rose Joias é outra empresa que está junta com o Chá com Fé. É maravilhoso, porque estar falando, recebendo a palavra do Senhor, que é nosso Senhor Jesus Cristo, é sempre uma honra e um prazer, porque essas mulheres estão saindo daqui fortalecidas. É um evento que nos deixa melhor, né? É um prazer mesmo, realmente. O Chá com Fé este ano aconteceu no buffet La Riviera e a cada edição mais pessoas são tocadas pelo Senhor. Quer ter no seu celular todos os conteúdos do Festas e Eventos TV? É muito simples. Você pode fazer o download do aplicativo pelo Google Play ou pelo App Store. Assim você fica por dentro de tudo o que acontece aqui na nossa capital e no nosso estado. Até porque você vai estar com o Festas e Eventos TV.